tlangela ngopfu swinene ni tlangela Msambiki loko a swi kotile ku koka na matiko lawa ya manharhu ku va a vumbana na woho ku va ku taliwa mayelana ni xinkankanka lexi xi hi karhataka hina vana va Msambiki hikola ka mavabyi lawa ya tesão, uma vaga de diabetes. O projeto vem fazer uma espécie de cumprimento daquilo que tem, devia ser a nossa atividade como governo, como setor, e ao trazer, né, à superfície aqueles aspectos que pela natureza nós temos prestado menos atenção. Então, para nós é um projeto bastante positivo, um projeto de chamada de atenção para que possamos fazer um pouco mais em relação ao que temos feito até agora. We know that this is one of the priorities for the government and also one of the priorities for the SDG. So something must be done and this cohesion project and all this cohesion initiative will bring this perspective on how the government can really better apply for the SDG targets. É bom projeto, pois, porque vai facilitar as comunidades para poder obter o tratamento com facilidade. Exato. Já não há de ser tão igual, não há de ser tão igual como estava desde antes. Estamos agradecidos por trazerem esta aproximação à nossa comunidade, né? Acredito que em cada um de nós aqui algo mudou. Não somos iguais ao que estávamos ontem, né? Então, estamos juntos e contem conosco. Obrigado.